O lateral esquerdo Ramon desembarcou nesta segunda-feira no Rio de Janeiro para definir os últimos detalhes da transferência para o Flamengo. A princípio, o jogador, que ainda atuou pelo Corinthians no empate em 1-1 com o Sport, fica no clube carioca até dezembro por empréstimo. Bruno Braga, Ramon é a solução para a lateral esquerda do Fla? Se o Ramon vai ser a solução da lateral esquerda, eu não sei, mas com certeza vai jogar bem melhor que o Magal. Magal, desde que o Júnior César saiu, foi para o Atlético Mineiro, não foi bem. Ontem no Fla-Flu, inclusive, foi muito mal. As principais jogadas do Fluminense foi pelo setor direito, inclusive o gol do Fluminense saiu por aquele setor. Ele acabou indo para o ataque, não voltando, o Gonzalez teve que fazer a falta. E o Thiago Neves conseguiu cruzar para o Fred, então ele não está indo bem. Agora, eu questiono de certa forma a contratação do Ramon, porque ele tem contrato até 2015 com o Corinthians, ele viria por empréstimo. Então é uma solução assim, momentânea, não é uma solução a longo prazo.